Dois homens morreram em um incêndio ontem no bairro Benfica, em Juiz de Fora. Os bombeiros foram chamados para apagar o fogo. O tenente Roladeri, do Corpo de Bombeiros, gravou um vídeo com mais detalhes. Vamos ver, balança aí. Na noite de ontem, fomos acionados para um combate a incêndio em residência no bairro Nova Benfica, aqui em Juiz de Fora. Chegando ao local, os militares iniciaram o combate às chamas e logo depararam com duas vítimas carbonizadas no interior da residência. Após coletar algumas informações, foi detectado que um dos corpos era de um morador da residência, outro amigo deste. Não foi possível detectar as causas do incêndio e o local ficou aos cuidados da Polícia Militar, aguardando a Polícia Civil para os serviços periciais. Obrigado aí aos bombeiros, nossos super-heróis sempre, né? Pessoal aí que traz muita informação pra gente, também para trazer para quem tá em casa.